Sou Karen Cristiele, terapeuta e treinadora. Ho'oponopono quântico para ter dinheiro. Presença Divino Pai, Filho, Espírito eu sou. Eu sou grata porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Diga assim a cada decreto: eu sei a sensação de ter muito dinheiro. Eu sei que mereço ter muito dinheiro. Eu sei como ter muito dinheiro. Eu sei quando ter muito dinheiro. Eu sei que é possível para mim ter muito dinheiro. Eu me permito ter muito dinheiro. Eu sei que é fácil para mim ter muito dinheiro. Eu sei qual é a sensação da perspectiva maior do Criador de tudo que é, de como ter muito dinheiro. Sinto muito, me perdoe, sou grata e eu te amo. Respire, vamos continuar. Presença Divino Pai, Filho, Espírito eu sou. Eu sou grata porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro.
Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Diga sim a cada comando e receba. Eu sei a sensação de ter muito dinheiro. Eu sei que mereço ter muito dinheiro. Eu sei como ter muito dinheiro. Eu sei quando ter muito dinheiro. Eu sei que é possível para mim ter muito dinheiro. Eu me permito ter muito dinheiro. Eu sei que é fácil para mim ter muito dinheiro. Eu sei qual é a sensação da perspectiva maior do Criador de tudo que é, de como ter muito dinheiro. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Respire e vamos continuar. Presença Divino Pai, Filho, Espírito eu sou grata. Eu sou grata porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro.
Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Respire e diga sim a cada comando. Eu sei a sensação de ter muito dinheiro. Eu sei que mereço ter muito dinheiro. Eu sei como ter muito dinheiro. Eu sei quando ter muito dinheiro. Eu sei que é possível para mim ter muito dinheiro. Eu me permito ter muito dinheiro. Eu sei que é fácil para mim ter muito dinheiro. Eu sei qual é a sensação da perspectiva maior do Criador de tudo que é, de como ter muito dinheiro.
Eu sinto muito, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Respire e vamos continuar. Presença Divino Pai, Filho, Espírito eu sou. Eu sou grata. Eu sou grata porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Respire, diga sim a cada comando. Eu sei a sensação de ter muito dinheiro. Eu sei que mereço ter muito dinheiro. Eu sei como ter muito dinheiro. Eu sei quando
ter muito dinheiro. Eu sei que é possível para mim ter muito dinheiro. Eu me permito ter muito dinheiro. Eu sei que é fácil para mim ter muito dinheiro. Eu sei qual é a sensação da perspectiva maior do Criador de tudo que é, de como ter muito dinheiro. Eu sinto muito, me perdoe. Sou grata e eu te amo. Respira profundamente e vamos continuar. Presença Divino Pai, Filho, Espírito eu sou. Eu sou grata. Eu sou grata porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro.
Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Diga sim a cada comando. Eu sei a sensação de ter muito dinheiro. Eu sei que mereço ter muito dinheiro. Eu sei como ter muito dinheiro. Eu sei quando ter muito dinheiro. Eu sei que é possível para mim ter muito dinheiro. Eu me permito ter muito dinheiro. Eu sei que é fácil para mim ter muito dinheiro. Eu sei qual a sensação da perspectiva maior do Criador de tudo que é, de como ter muito dinheiro. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Respire e vamos continuar. Presença Divino Pai, Filho, Espírito eu sou. Eu sou grata. Eu sou grata porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro.
Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Diga sim a cada comando. Eu sei a sensação de ter muito dinheiro. Eu sei que mereço ter muito dinheiro. Eu sei como ter muito dinheiro. Eu sei quando ter muito dinheiro. Eu sei que é fácil para mim ter muito dinheiro. Eu sei que é possível ter muito dinheiro. Eu me permito ter muito dinheiro. Eu sei qual é a sensação da perspectiva maior do Criador de tudo que é, de como ter muito dinheiro. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Vamos continuar? Presença Divino Pai, Filho, Espírito eu sou. Eu sou grata. Eu sou grata porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro.
Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Respire e diga sim aos comandos. Eu sei a sensação de ter muito dinheiro. Eu sei que mereço ter muito dinheiro. Eu sei como ter muito dinheiro. Eu sei quando ter muito dinheiro. Eu sei que é possível e fácil para mim ter muito dinheiro. Eu me permito ter muito dinheiro. Eu sei que é fácil para mim ter muito dinheiro. Eu sei qual é a sensação da perspectiva maior do Criador de tudo que é, de como ter muito dinheiro. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Respire profundamente, vamos continuar. Presença Divino Pai, Filho, Espírito eu sou. Eu sou grata. Eu sou grata porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro.
Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Respire profundamente e diga assim aos decretos. Eu sei a sensação de ter muito dinheiro. Eu sei que mereço ter muito dinheiro. Eu sei como ter muito dinheiro. Eu sei quando ter muito dinheiro. Eu sei que é possível para mim ter muito dinheiro. Eu me permito ter muito dinheiro. Eu sei que é fácil para mim ter muito dinheiro. Eu sei qual é a sensação da perspectiva maior do Criador de tudo o que é, de como ter muito dinheiro. Sinto muito, me perdoe, sou grata, eu te amo. Respire profundamente e vamos continuar. Presença Divino Pai, Filho, Espírito eu sou grata. Eu sou grata porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro.
Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Respire e diga sim aos comandos. Eu sei a sensação de ter muito dinheiro. Eu sei que mereço ter muito dinheiro. Eu sei como ter muito dinheiro. Eu sei quando ter muito dinheiro. Eu sei que é possível ter muito dinheiro. Eu me permito ter muito dinheiro. Eu sei que é fácil para mim ter muito dinheiro. Eu sei qual é a sensação da perspectiva maior do Criador de tudo que é, de como ter muito dinheiro. Sinto muito, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Eu me amo. Respire profundamente, vamos continuar. Presença Divino Pai, Filho, Espírito eu sou. Eu sou grata porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro.
Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Diga sim aos comandos. Eu sei a sensação de ter muito dinheiro. Eu sei que mereço ter muito dinheiro. Eu sei como ter muito dinheiro. Eu sei quando ter muito dinheiro. Eu sei que é possível para mim ter muito dinheiro. Eu me permito ter muito dinheiro. Eu sei qual é a sensação da perspectiva maior do Criador de tudo o que é, de como ter dinheiro. Sinto muito, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Respire e vamos continuar. Presença Divino Pai, Filho, Espírito eu sou. Eu sou grata porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Eu me amo porque tenho muito dinheiro. Eu me perdoo porque tenho muito dinheiro. Eu me aceito porque tenho muito dinheiro. Eu me apoio porque tenho muito dinheiro. Eu me aprovo porque tenho muito dinheiro. Eu me acolho porque tenho muito dinheiro. Diga sim aos comandos e receba. Eu sei a sensação de ter muito dinheiro.
Eu sei que mereço ter muito dinheiro. Eu sei como ter muito dinheiro. Eu sei quando ter muito dinheiro. Eu sei que é possível para mim ter muito dinheiro. Eu me permito ter muito dinheiro. Eu sei que é fácil para mim ter muito dinheiro. Eu sei qual é a sensação da perspectiva maior do Criador de tudo que é, de como ter muito dinheiro. Sinto muito, me perdoe. Sou grata, eu te amo.